Olá, amigos internautas, espalhados por esse paraíso tecnológico, onde a internet derruba barreiras, ultrapassa fronteiras e abre da comunicação as porteiras. De onde você navega, meu irmão, mande um sinal de fumaça, mostra que você existe. Prova que você não é apenas mais um na multidão. Aqui você está sintonizado no canal Valdeci Poeta. Passou meio século, 100 é a meta. 50, 60, 70, por aí vai. Agora é simplesmente aproveitar cada momento da nossa existência e fazer de cada fase das nossas vidas os melhores momentos para vivermos. Aqui é o canal Valdeci Poeta, onde nós falamos de música, poesia, futebol, política e religião. Fica a seu critério. Histórias de pescador, contos de assombração, por que não? E hoje, meus amigos, nós vamos falar aí da metade do ano. Já entramos em junho, hoje é dia 5 de junho de 2024 e nós estamos aí chegando naquele tempo bom de fogueira. Aí você diz, espera aí, mas que fogueira? O que é isso? Realmente, se tiver algum jovem aí na audiência, certamente você, jovem, nem sabe o que é uma fogueira. Mas nós, coroas, 50, 60, 70 e por aí vai. Vivemos essa metade do ano maravilhosa em que comemorávamos as festas de fogueira. São João, Santo Antônio, São Pedro, e a gente tinha ali o nosso biscoito de polvilho, de goma, de maisena, de trigo. De que importa do que era feito? Era feito com amor. Me lembro da casa da minha avó, na roça, e a família toda reunida, comendo aquele biscoito de um cheiro e um sabor que os incontáveis anos se passaram e eu ainda os tenho guardado na minha memória. E era uma época em que a gente ficava à noite em volta da fogueira, porque era o tempo de frio. É o tempo de frio, mas a gente há de convir que não se faz mais aquele frio intenso como se fazia naqueles bons tempos dos anos 80, 90, tempo de ouro, tempo do romantismo, o tempo em que realmente a gente vivia sem se falar em entorpecentes e onde a criminalidade era bem baixa e a gente tinha uma paz diferenciada, uma certa ingenuidade, porém, talvez a palavra que mais se assimila àquele tempo bom era a simplicidade. A gente não tinha praticamente nem mesmo televisão, telefone celular não existia,
e internet, evidentemente, muito menos. Então era um tempo em que se conversava, em que se olhava nos olhos, em que as pessoas realmente se sentiam à vontade para conversar, para a única forma de viver, de se encontrar que a gente tinha era realmente pessoalmente. O que de uns tempos para cá a gente pode perceber que aos poucos isso está mudando. Porém, meus irmãos, estamos falando de fogueira de São João, de Santo Antônio, de São Pedro, e era o tempo da bandeira, em que o morador, em determinado momento, levantava a bandeira, dia 13 Santo Antônio, 24 São João e 29 São Pedro. E aí se fazia aquela comemoração com muito quentão, muito biscoito e muito papo em volta da fogueira. A gente volta no tempo e, claro, sente saudade. E é uma saudade saudável. Não de saber que hoje já não comemoramos mais, como naqueles tempos maravilhosos, mas estamos agradecidos ao nosso Criador, Divino Espírito Santo, Deus Pai Todo-Poderoso, por termos ultrapassado a barreira do tempo e estarmos aqui para contar para nossos, diria aí, nossos jovens, nossos sobrinhos, nossos netos, ou quem sabe até para essa juventude, de uma forma generalizada, que não viveu esse tempo de São João, tempo de bandeira, tempo do biscoito feito ali no forno, e um tempo aconchegante. Se mudou para melhor, aí fica a critério de cada um analisar. Nessa questão, a gente há de entender que não foi questão nem de mudança. É porque hoje, realmente, dificilmente a gente vê uma fogueira acesa, a gente vê uma bandeira levantada e a quadrilha, não podemos esquecer a quadrilha, também é um evento que, ainda assim, a quadrilha a gente se vê de forma muito rara, em alguns eventos especiais, mas nas residências, na população comum, de uma forma geral, a gente já não tem mais nas casas, na frente, no quintal de cada residência, a fogueira acesa. Também porque hoje já não se pode mais nem mesmo acender um fogo no quintal. Na verdade, não tem espaço. Hoje os quintais são todos cimentados e hoje é tanta fiação, tanto eletrônico, que as pessoas, que a gente de uma forma geral, até evita mesmo que se tenha muito contato com fogo, ou algum contato com fogo. Porque antigamente a gente tinha as casas ali, nem muros não existiam, e as casas eram realmente ali praticamente à beira da rua, como todas são. Porém, com a questão dos muros hoje em dia, que são verdadeiras prisões, e que nós somos praticamente obrigados a viver para evitar um infortúnio, nós já não temos mais essa condição de estar fazendo uma fogueira.
mas em alguns casos específicos, em alguns eventos de escolas, de algumas entidades de classe por aí, a gente ainda temos uma quadrilha, uma fogueira e bandeira, eu diria que praticamente a gente não vê mais. Mas hoje eu tirei esse tempinho para a gente trocar essa ideia sobre esse tempo bom dessa metade do ano. Lembrança do biscoito, lembrança da fogueira, do quentão, que nós, e somente nós, coroas, é que temos o privilégio de dizer que vivemos esse bom tempo. Saudade saudável sempre é bem-vinda, faz bem ao coração e nos torna privilegiados por sabermos que vencemos a barreira do tempo e podemos contar a história. Aquele abraço, tamo juntos. Canal Valdeci Poeta. Passou meio século? 100 é a meta.